Oi galerinha, tudo bem? Hoje eu tava gravando um vídeo, daí eu pensei, que isso? Que eu escutei barulho, sabe, de garra, tipo, garra de felino? De felino, de gato. Arranhando... Eu ouvi um barulho bem assustador, meio que assim, ó. Eu Ele escutei começou a tremer, eu vi ele ali, naquele teto lá. eu escutei, eu não vi. Eu escutei, tipo, alguma coisa sendo arranhada, tipo telha sendo arranhada. Eu não sei o que foi. Ninguém sabe. Mas eu só sei que o meu irmão aqui, ó, ele disse que viu um vídeo que é esse mesmo barulho, né? É um vídeo meio que assim, uma música bem antiga, muito antiga. Do Tinha Cartoon uma Cat assim, que eu falei aí agora há ficou pouco. preto assim, ó, ficou preto, mal preto. Não, Aí tem uma hora que apareceu um parquinho todo fudido, então é isso que eu ia todo falar. ferrado assim. Começou um barulho assim. Aí tem uma hora que ele mostrou só umas patas assim. Umas Assim, ó. Aí tem uma hora que apareceu a cara assim, ó. Tipo assim, sabe aquele animatronic que é o... Five Nights? Só que é o preto, sabe aquele... Esqueci. Ele é todo preto e ele tem uns olhos tipo vermelho, preto, assim, então é o mesmo olho. Mas eu acho que as garras dele faz o mesmo barulho que aconteceu ali. Eu escutei tipo... Felino, um gato assim, ó. Sabe... então... Você sabe aqueles arranhador que compra pra gato e o gato não gosta? Assim, ele fica... Assim, ele acha assim tão gostoso que ele fica a hora toda afiando a garra dele. Aqui não tem gato. A gente não tem gato, nem nada. O nome dele é Carton Cat. Cat em inglês. Será? Cat em inglês é gato. O que é carton em inglês? Carton é desenho de gato. Desenho gato. Desenho gato. Desenho de gato. Mas isso é muito assustador. Mano, um dia eu vi uma garra ali tão grande assim, ó. Era gigante. Eu achei que era de uma onça, mas não. Era do Carton Cat. Pode ser de onça, eu vi né? até ali, ó. Mostra ali. Tá vendo aquela escuridão? À noite eu vim prender os bichos. Mas não, sabe o que eu vi? Uma risada medonha, muito assustador. E do nada eu só vi uma cabeça passando assim. Depois um corpo tão fino que parecia de um cavalo. A cabeça era de um cavalo, o nome dele é Long Horse. Esse aí é bom, ele fala... Não, deixa eu ver um vídeo que ele passou assim. Ele virou pra pessoa, fez assim. Pensou ele correndo atrás de você assim... Não, sabe o que é bom? Ele fala assim, meio que assim. É melhor você sair dessa área, amigo. Senão... vai acontecer uma coisa errada. Eu vou pausar o vídeo porque meu pai tá chamando, peraí. Oi pessoal, voltamos. A gente foi lá colocar as blusas e eu esqueci completamente o que eu tava falando. Olha, voltando pausa no que eu tava falando antes agora. Tinha outra creepypasta que eu esqueci de falar, que era Cartoon Girl. Não é de anos 30, nem nada, não é preto e branco nem nada. Ela só tem tipo um pano branco, na verdade, que cobre seus braços e sua cabeça é composta por uma máscara redonda, gigante, amarela, tipo de um urso. E ela é tipo assim, você tipo, opa, oi, tudo bem? Ela é assim, ó, adulta ela não vai machucar tanto, adolescente também não, mas se for criança, tipo da idade desse aqui, ó, 7, tipo assim, ela arregaça, vira o giraia, começa a matar tudo. Mesmo. Mata, esfaqueia, eu não sei qual é a doença que ela tem. Não, eu já sei. Ele meio que assim, se for adolescente, ele fala assim, oi. Não, é tipo, ela vai machucar, mas não a ponto de matar. Adulto, eu acho que vai, tipo, dar umas batidas, vai bater um pouco, mas não a ponto de, ai, que dor, ficou roxo, não. Nossa, sim. Meio que assim, um dia eu caí de cabeça, bati aqui e não fez nada. Eu chorei bastante. Ralou meu joelho todo. Até abriu um corte aqui, ó, pequenininho na minha boca. Nossa. Mas então, retomando o que a gente tava falando, a Cartoon Girl, ela é encontrada em
construções abandonadas, né? É. Claro. Igualzinho o Cartoon Cat. É. O Cartoon Dog, sabe como que ele te mata? Se você tiver meio que num buraco assim, terra, ele olha assim com aquela risada, mas só que não. Ela olha pra você com a risada, pega um balde cheio de terra, taca em você, tá? Até você se sufocar e morrer. Sufocado. Cara, Até tá ficando escuro. Olha pra lá. Não dá pra ver nada. Tá vendo algum negócio preto ali? É o Ali, nosso ó. cachorrinho. Deixa aqui. Vem cá. Ó o bichão ali, ó. Não dá. É o Cartoon Dog. Então, ela assim, ó. Ela pegou, ela, tipo, matou a vítima. Pegou ela. Ela, tipo assim, opa, me acharam. Tchau, fui. Some. Vai pra outro canto. Mano, E também outra pessoa que também faz isso. Pega, mata a pessoa e vai pra outro canto. Outra coisa. É o The Smile Room. A porta do sorriso. Uma porta que fica sorrindo, né? Eu sei. É uma porta assim que a gente abre, tem uma boca assim. A gente ela nem te vê que suga. tem uma boca. É. A gente, A gente vai entrar lá e você morre não, devorado. ela é meio que assim, ó. Tá assim, ó. Ela tá assim. Ela fica com a boca assim, ó. A gente nem conseguia ver. Até quando na hora que a gente chega perto da porta, o Ela te negócio suga. fez assim, ó. Ela morre. Morreu. Mas também, tipo assim, opa, aqui entrou, morreu, tchau, fui, vou pra outro lugar. Ele vai, Ui! pronto, Valor! Tchau! vai pra outro Bye, lugar, bye. matou naquele lugar, vai pra outro e assim por diante. É a mesma coisa, olha, isso aí não é do Trevor Anderson, mas olha, é uma coruja pichada, só que se você olhar pra ela, metade dos seus órgãos, olhos, língua, é arrancado do seu corpo e tipo, aquele lugar, ela vai embora e vai para outro lugar. É tipo assim, em 2 ou 4 meses. E o vídeo é esse, tá escurecendo, tô com medo de aparecer bicho aqui. Então vai dando like, tá frio. Dá muito like, se inscreva no canal, que é o meu canal aqui. É dele. Eu fiz pra ele, né? Então já deixa o like. Se O meu inscreva irmão, no ele também canal. queria fazer um canal dele, só que ele não consegue nunca. Mas olha, o vídeo foi esse, Se inscreva-se, dá inscreva no canal. like. Aquela coisa que você sabe, né? Comenta qualquer coisa, se der, né? Se o E à chat noite a der, gente né? vai gravar um vídeo de Brawl Stars. E dá início a uma nova saga de Minecraft. Você não é? sabia de uma coisa? Você sabe a caixa extra? Você não tem ela? Aquela não? caixa extra? A caixa extra lá, roxinha, a caixa grande. Peraí, então, segura aí. você sabia de Segura uma? Opa. Então, você sabia de uma coisa? Essa caixa extra, eu já ganhei ela, só que não. Ainda tem mais uma caixa Estranho. extra. Tá Ah! melhor? Peraí, vamos fazer assim, ó. Oh my gosh. Tá melhor, galerinha? Tá melhor, né? É, tá melhor. O sol. Aí. Aí. Olha, o vídeo foi esse. A gente, hoje à noite, depois do banho, a gente vai gravar um vídeo. Nossa, que susto. Ah, mas... Nossa! Olha esse cachorro! Que porra é essa? Aqui, olha aqui. Olha aqui. Olha aqui esse cachorro. É, tonto. Ah, tô aqui. Mas Nossa, olha- eu vi um negócio passando correndo. Eu achei que era o Horse, mas não. Era nada. Só uma Olha, impressão. mas o vídeo foi esse, né? Já tá repetindo, que é muito chato. O vídeo foi esse. Acompanha nosso canal. Se vocês se inscreverem, vai ser ótimo. Porque você vai ativar o sininho. Qualquer vídeo que aparecer, pronto. Deixa o like, se inscreva no canal. Isso mesmo. Ah, deixa eu falar uma coisa. Vocês têm a vantagem de dar o like em 5 segundos. Olha, uma coisa. Se você não se você não der like nem se inscrever no canal, hoje à noite alguém vai puxar seu pé. E isso você só pode ficar salvo se você entrar nos comentários e escrever a hashtag salvo, que hoje à noite você estará a salvo. Não é? Mesmo. Tchau. Tchau.